Fala aí, galerinha, belezinha? Mais um vídeo aqui do GT5 Polícia. Bom, vamos lá para mais uma patrulha KPM de São Paulo. Mais uma patrulha de força tática, hein, pessoal. Hoje estamos com esse SW4 aí bacana. Já vai deixando aquele likezinho, pessoal. Deixa os seus comentários aí para ajudar no engajamento. Compartilha o vídeo. Torne-se membro do canal que ajuda bastante, tá? Bora, mano. Entra aí, cara. E vambora, velho. Patrulhamento de força tática aí. Já tem uma ocorrência aqui, velho. Sequestro em andamento, mano. Espero que a Hilux aí. Esse W4, Hilux, tudo igual, né, mano? Essas porra aí. Tomara que não esteja com a síndrome, né, velho? Acho que não tá, não, mano. Deixa eu ver. Não. Ela só tá durinha, velho. Pra fazer curva, mas capotando não tá, não. Menos mal, né, velho? Tá, tamo um pouquinho longe, mano. Vambora ver. Código 3 aí. Vou tentar alcançar o veículo, velho. Bom, último episódio aí de. Que a gente fez com a força tática aí, velho. Acho que foi com a Trailblazer, cara. Putz, tem que atalhar aqui, beleza. Vou tá deixando o linkzinho aí pra quem não assistiu, dá uma conferida, hein, mano. Caramba, mano, o veículo tá se afastando bem rápido, velho. Deve ser algum esportivo, velho. Tá, eu vou por baixo, velho. Era melhor ter ido por cima mesmo, mano. Ah, tamo perto já, velho. Beleza. Cara, essa viatura com as rodas pretas tá linda, velho. Comando força patrulha. Adoro essas viaturas com roda preta, velho. Nossa, maluca. Rodamos pra caramba, hein, mano. Saímos lá do aeroporto, já estamos aqui em Vainil de Rios, cara. Bora, povo. Sai, sai, sai. Bom, já estamos chegando perto do indivíduo aí, pessoal. Provavelmente o cara deve morar aqui em Vainil de Rios, né, velho. Ou não, né, mano? Olha isso, mano. Parece que os caras roubaram o rabecão, velho. Calma, mano. Ei, trouxa, é trouxa, hein, mano. Vem, cara, vem. Embarca, filho, vai. Pede apoio do águia aqui, velho. Ó, o rocão, bora, filho. Vai ficar aí, mano. Então, beleza, velho. Tá, não dá pra esperar esse maluco, não, velho. Perdi muito tempo aqui, cara. Vambora, velho. Dispatch, suspect located. Moving to engage. Eita, velho. Tá, vamos descer por aqui, mano. A viatura se travou ali, mano. Beleza, mano. O Ag já tá no apoio aí. E tem umas rocando também, cara. Bora encostar lá e tentar prender um indivíduo, velho. Bom, se o cara roubou o rabecão, velho. A vítima tá onde, cara? Eu não vi ninguém na cabine, velho. Ó o veículo ali, velho. Mano, será que a vítima tá no fundo, cara? Nas cabines, velho. Toma no pneu, filho. Ó, tô bando em mira, hein, velho. Já era, já era.
Caramba, mano. Bora, equipe, embarca aí, velho. Vamos. Bora, cara. Copy dispatch, Adam 4 en route. Vou acertar a viatura aqui pra andar mais rápido. Ó, já tá rolando mais uma troca de tiro ali, velho. Viatura diária, ó. Polícia civil aqui no apoio também. Caramba, mano. Agora já era, velho. Vai, maluco, desce, desce. Puxão, mano. Deita no chão. Puxão, cara. Vai, vai. Tá na mão, tá na mão. Cadê a vítima, velho? Cadê a vítima? Caramba, mano. Esse cara deu trabalho, hein, velho. Cadê a vítima, mano? Tá, só se tem uma viatura aqui pra conduzir o cara, velho. Nossa, essa ocorrência deu trabalho, hein, velho. Rodamos a cidade quase toda, velho. Bom, a vítima não foi localizada, pessoal. Provavelmente acho que ela desceu naquela primeira. A primeira parada aí que o Steven ficou lá, né, velho. Menos mal, né, velho. Aí a polícia civil no apoio, várias viaturas aí. Bela ocorrência, mano. Já começamos bem, cara. Acertar a barca aqui. Tá, mano. Vamos tá patrulhando de três, cara. O outro maluco ficou lá, né, velho? Boa. Vamos nessa, cara. Continuando aí o patrulhamento. Começamos bem já, né, pessoal? Um acompanhamento muito louco aí. E a primeira prisão, né, velho? Opa! Aborda esse veículo aqui, cara. Encosta aí, filho. Mudou de direção quando vi a viatura, velho? Encosta aí, mano. Vai. Porra, mano, que cabaço, mano. O cara tá vendo a viatura aqui e joga na frente, velho. Tá, aproximar com cautela, né, mano. Deixa eu ficar com a arma curta mesmo, pistolinha aqui. É, mano. Desce do veículo aí, cara, vai. Eita, mano, tá dando. Tá, desce do veículo, cara, vai. What's up? Maldita suerte! Don't move! Estevão tá nervoso, cara. Opa, desce, mano. Você tá maluco, cara? Se afasta aí do carro, vai. Vira de costas e mão na cabeça, bora. Estevão tá nervoso, velho. Deixa eu parar o trânsito aqui, cara. A gente vai morrer atropelado, velho. Beleza, nada de lixo. Dá seu documento aí, cara. Tá com droga, tava foragido, velho. Porque você virou quando avistou a viatura, cara. Jackson Stewart. Copom, consulta de indivíduo aí. Carrão bonito, velho. Ok. Tudo em dia. Vem, cara. Afasta da calça. Vem aqui pra calçada, afasta da rua, acompanha aí buscando seu veículo, beleza? Acompanha buscando o veículo, véio. Deixa eu já liberar aqui a via. Vai lá, tá aqui também. Tá explicado, pessoal. Olha aí, cara. Metanfetamina, o porta-mala tá socado nas drogas, mano. Fuck you. Puxão, filho. Deita, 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 vai. Perdeu, mano. Deita. Casa caiu, velho. Nice. Segunda prisão, hein, pessoal. Muito bom, mano. O cara deu de cara aí com a força tática, né, mano?
tentou dar um migué, né? Solicitar uma viatura aqui pro transporte. Joelho aí, cara. Assistance required in Morningwood. Sonar o guincho. Flatbed. Assistance required in. Bom, o cara é réu primário, né, mano? Vai ter a primeira passagem agora, né, velho? Camisa do exército, carrão esportivo, um tênis da hora, né, mano? É nessas abordagens completas que a gente acha as coisas, né, mano? Bora, cara, passa. Passa, cara. Cadê a van? Parou lá longe, mano. Beleza, velho. Vambora, velho. Bela abordagem, hein? Menos um traficante na rua, né, pessoal? E menos drogas também, hein? Simbora, velho. Eu perdi um parceiro, mano. Cadê o outro, velho? Putz, mano, cadê o outro parceiro, cara? Tá, fazer o seguinte, cara. Deixa eu liberar todo mundo aqui e vamos pegar mais parceiros, velho. Tá, liberar todo mundo aqui, acho que deu uma bugadinha, né, velho? Beleza. Eu quero equipe aí com 4 integrantes aí, vambora, velho. Isso aí. CW4 bonito, né, velho? Partiu, pessoal. Patrulhamento de força tática aí. Bem produtivo hoje, hein, mano. Bom, vamos pra cá. A possible disturbance in Rockford Hill. Come over anytime. I'll give you a makeover. Ô, louco, velho. A mulher nem olha pra atravessar, cara. Que é banco, né, velho? Dá uma olhada aí. We've got a disturbance and Del Perro units respond code 3. Tá, vamos lá, cara. A gente acabou de receber uma ocorrência de homicídio, mano. Aqui perto, cara. Que isso, mano? Barbeirão, velho. Opa, crashou, velho.